Olá, alunos do curso de Licenciatura em Matemática do Centro Universitário Internacional Uninter. Sou o professor Zaldir. Nós estamos trabalhando aqui exercício para a disciplina de Noções de Geometria Analítica. E o tema aqui é equação da reta. Vamos ver aqui o enunciado. Ele diz aqui, ele considera as seguintes afirmativas. Faltou terminar ali, né? Ele deu três afirmativas e vou verificar se elas são verdadeiras ou não. Tá? Começar aqui pela primeira. Então, a equação da reta de quociente angular M, vamos pegar aqui o número 1. Então, ele diz que o M lá é menos 3 meios, passa pelo ponto 3, 2, 3 e menos 2. E ele está afirmando que essa aqui é a equação reduzida. Essa é a equação da reduzida da reta que tem esse quociente angular e passa pelo ponto. Então, a equação reduzida, ela tem esse formato aqui, ó, A é x mais B, ó, né? Esse é o formato da equação reduzida, né? O A é nada mais que o coeficiente do x, ó, é o coeficiente angular, ó, né? Então, fica menos 3 meios x mais B, ó, tá? Então, como ela passa pelo ponto P, então esse ponto aqui tem as coordenadas, né? Então, já tem um valor para x e para y, né? Então, vou substituir aqui na equação, menos 2, menos 3 meios, vezes x, 3, tá? Então, aqui vai dar menos 2 igual a menos 9 meios, mais B, ó, tá? Então, vou ter que isolar aqui o B, né? Então, eu vou ter o 9, ele vem junto com o 2. Então, eu vou ter B igual a menos 2 mais 9 meios, né? Então, o menos 9 meios vem junto com o menos 2, irá mais 9 meios, né? Então, aqui eu vou somar o menos 2 com mais 9 meios, ó. Lembro que quando se tem a fração e o inteiro, se multiplica o denominador com o inteiro, né? Então, 2 vezes menos 2 vai dar menos 4. Menos 4 com mais 9 dá 5 meios. Então, vamos ver aqui a equação que sobrou, né? Trocando aqui na equação, vou ter y igual a menos 3 meios, que é coeficiente angular, mais 5 meios, né? Eu posso escrever a equação nesse formato aqui, ó, que é exatamente o que nós temos aqui na afirmativa. Então, essa primeira aqui, ela é verdadeira, né? Verdadeira. Agora, vamos passar para a segunda, ó. A equação da reta que passa pelo ponto P tem uma inclinação de 150 graus. Então, ele deu a equação, ó. Então, é semelhante ao anterior, eu preciso do M e preciso do ponto. O ponto ele já deu lá, né? Então, como é que eu vou achar o M? Ele diz ali que a inclinação é de 150 graus da reta, né? Então, a reta lá é uma reta que tem aqui x, y, né? Ela vai formar aqui um ângulo, né? Aliás, aqui, né, 150 graus, né? E então, eu vou precisar da achar o coeficiente angular dela aqui, ó. Então, o M aqui é a tangente de 150 graus, né? Então, você vai precisar aqui reduzir o primeiro quadrante, né? Só um pouquinho aqui. Aqui a tangente de 150, ele está no segundo quadrante. Quando está no segundo quadrante, você vê quanto falta para completar a meia volta lá, que é 180. Então, são 30 graus, né? Então, equivale à tangente de 30 graus. Só que a tangente no segundo quadrante, ela é negativa, né? Então, aqui fica menos raiz de 3 sobre 2. Tangente de 30? Não, tangente de 30 é sobre 3, né? Ok. Daí,
Agora tem que achar a equação da reta. Vamos pagar aqui. Então, eu vou ter y igual a coeficiente angular, né? Eu vou seguir esse padrão aqui, né? Então, o a ele é menos raiz de 3 sobre 3x mais o b, que eu não sei, né? Mas eu tenho o ponto p, eu vou encontrar lá o valor, ó. Mas aqui já dá para perceber, né, que ela não é verdadeira, né? Porque se você pegar a equação aqui, ó, x mais 3y mais 7, ó, e colocar na forma reduzida, você vai ter o coeficiente angular aqui é menos 1/3, ó. Então já não é igual aos coeficientes angulares, ó. Então já não é suficiente para dizer que ela é falsa, né? Esse item aqui é falso, não é verdadeiro, né? E agora o item 3. Então, o item 3, ele diz que a equação da reta que passa pelos pontos A e B, ó, é dada por aquela equação na forma geral. Tem duas formas de você verificar. Você pode verificar se substituir os pontos aqui, verificar se dá zero, né? Também, ó. Mas eu vou encontrar a equação, ó. Então, lembrando que a equação da reta tem esse formato aqui, né? Então, eu preciso aqui do M, né? E do ponto, ó, né? Para determinar a equação da reta, né? Então, o M você vai fazer a variação de y pela variação de x, né? Então, o y, vamos pegar aqui o 4 menos 2 e o x, 7 menos 2. Então, aqui vai dar 2 sobre 5, 2 quintos, ó. Esse é o coeficiente angular, né? Então, o ponto, você pode pegar A ou B, tanto faz, né? Pegar P aqui, ó, pegar o A aqui, ó, são iguais, ó. Então, vai substituir na equação, você tem y menos o x, e aqui 2 quintos, e aqui você tem x menos 2. Então, o 5, vou passar para o outro lado aqui, vai ficar 5 vezes y menos 2 igual a 2 vezes x menos 2. Aqui eu vou ter 5y menos 10, 2x menos 4. Daí, passa o x para cá, né? Fica menos 2x mais 5y e menos 10 com mais 4. Então, deu exatamente a equação que está lá, né? Então, esse item também é verdadeiro. Então, o item 1 e o item 3, ó, são verdadeiros. Então, o resultado final aqui para esse exercício, né, eu vou ter lá o item 1, ela é verdadeira, o item 2, ela é falsa e o item 3, verdadeira. Então, alunos, mais um exercício para a disciplina de noções de geometria analítica. Espero que seja bastante útil para você. A todos, bons estudos.